Bom, e a Assembleia Legislativa de São Paulo retomou a reunião sobre a CPI das fake news. Na semana passada, a comissão aprovou o compartilhamento de informações do Congresso Nacional e do Supremo. Ficou definido, portanto, então, o convite que será feito aos deputados federais Alexandre Frota, do PSDB aqui de São Paulo, e também Joyce Hasselmann, do PSL de São Paulo. Ou seja, só para a gente ressaltar, será feito um convite, né? Os dois deputados federais poderão negar esse convite. Aí sim, a Lesp, aqui da capital paulista, fará então uma convocação para que eles venham até aqui prestar esclarecimentos relacionados à CPI, né? Da fake news, o que eles sabem, o que eles têm a dizer sobre a disseminação de fake news ainda em 2018, durante a eleição. Além dos dois deputados federais, mas três assessores e ex-assessores também foram convidados a comparecerem aqui e falarem diante aí da CPI das fake news. Dois deles estão ligados aos deputados estaduais, o coronel Nishikawa, do PSL, e outro ligado a também deputado do PSL, Douglas Garcia. Roberta, Luciana. Renan, a CPI aprovou também o pedido de um relatório detalhado sobre usuários em redes sociais, né? Isso, nessa terceira reunião, eles pediram aí, vão pedir, melhor dizendo, um relatório muito detalhado junto ao Facebook. São pelo menos 196 páginas e 87 contas de usuários que foram apagadas ou suspensas aí recentemente pela própria empresa, justamente segundo o Facebook, por conta aí dessas investigações das fake news. Para ajudar nessas investigações, nessas contas, são contas de usuários de pessoas físicas e também de empresas, né? Há muitos detalhes, como nomes, como inclusive os IPs, né? Ou seja, são os endereços dos computadores de onde partiram as possíveis disseminações aí de fake news, e eles querem também ter acesso a informações que levaram essas páginas, é claro, a serem excluídas. Volto com vocês.